assiste. Les arbitres sont en train de voir là.
aqui. Allez, secoue-le, secoue-le. Vamos aos passos até o favor. Allez, secoue-le. Bora, Matheusinho!
física do Tietê. Edir Monteiro Herrera. So fight for 595. Atenção nas mãos. Check Dominic Tiotson. Fighting man fight. Um minuto, um minuto. Atenção na manga, pegada forte. Um minuto. Deixa ele se afastar de você. Um, dois. Se ele fura nele. Juiz, de cima tá parado. Aí sim. Física do Tietê. Vira, vira. Quando ele se achei dando segura. Isso, Matheus. Vai se achei segura. Vai se achei segura. Tá quase com a saída do tatame. San Amadeo Ölmedi. San Amadeo Ölmedi. To the podium, please. Segundos finais. Gira, gira. Usa o espaço a teu favor. Isso aí. Vambora, filho. Allez, allez, voilà, très bien. Encore, il va tomber. Allez, c'est il reste 15 secondes, Matheus. Allez, mets tout ce que t'as, mets tout ce qui te reste. Allez, garoto. Strangulamento. Allez, étranglez-le. Étranglez-le. Adam male brown belt lightweight Tadeusz Snejka. Patrick Lewis. Tadeusz Snejka. Patrick Lewis.